básica de treino na semana? Olha, eu aconselho a você não correr menos do que 3 vezes na semana, tá bom? Para você não perder o contato com a corrida, porque corrida é percepção, gente. Você tem que estar correndo. Por mais que você possa fortalecer o seu corpo, pensar no movimento, fazer educativos, você tem que correr. A gente treina corrida correndo, ok? A gente pode ajustar com treino de força, com treino de técnica, para otimizar o nosso tempo na corrida, tá? Para fortalecer o corpo fora da corrida, mas você tem que correr. Então, eu acho que o mínimo seriam 3 treinos de corrida na semana, para não ficar um tempo muito díspare, muito longe de um treino para o outro, para você não perder o contato com a corrida, com a prática. Beleza? Então bota aí 3 treinos na semana, que aí você vai lá, bota um na segunda, um na quinta, outro no sábado. Então vai separando assim para não deixar muito distante também, para não botar também um na terça. Aí vamos supor, ah, 3 treinos na semana, segunda, sábado, domingo e segunda. Também você precisa de um descanso para você poder recuperar. Se você deixa muito longo esse descanso entre um dia e o outro, você vai perdendo um pouquinho do seu condicionamento, você gera um estresse muito grande.